Jogos em mídia digital barato para PS3, PS4 e Xbox One é na SN Games. Consoles antigos e novos e acessório é na Forasteiro Games. E personalize o seu console comprando um skin top na Pop Art Skins. Links na descrição. Fala aí galera, beleza? Gudo aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje galera, eu quero comentar o que um insider falou sobre o próximo Xbox. Segundo ele, o próximo Xbox vai ser bem mais poderoso que o PlayStation 5. E é isso que a gente vai comentar e entrar aqui em uma conclusão que pode ser e pode não ser. Lembrando que isso é um rumor, a gente não se sabe muita coisa ainda, mas vamos comentar aqui então. Antes, clique embaixo no gostei, é muito importante para o canal, e se inscreve se você é novo para não perder nenhum conteúdo que sai aqui todos os dias, ativando o sino para ser notificados. E é o seguinte galera, primeiramente eu vou ler aqui um pedacinho para vocês entenderem melhor. Tomado no Twitter, o jornalista Isley Bonden, acho que é assim que fala, citado Insiders, diz que o Xbox da próxima geração, codinome Xbox Scarlett, será mais avançado que o PlayStation 5. O que significa exatamente não está claro, mas sugere que ele será mais poderoso e provavelmente com mais recursos do que a Sony está produzindo para o PS5. E também aqui foi dito por ele que não é de surpreender que o próximo Xbox seja mais poderoso do que o PlayStation, já que a Microsoft se gaba a ter um console mais poderoso do mundo no momento. Isso começou com o Xbox One X, e a Microsoft disse que planeja continuar na próxima geração a melhor e mais poderosa. Realmente, galera, o que ele diz faz muito sentido. Vamos ser sinceros, né, cara? A Microsoft, após lançar o Xbox One X, ela toma posse hoje no mercado do console mais poderoso que existe. Então, obviamente, ela vai querer manter isso, né? Então, se o PS5, a gente já temos essas informações ditas por um dos cabeças lá da Sony, que o PlayStation 5 vai ter 8K de resolução, o que é bem alta resolução, retrocompatibilidade, dentre outros recursos aí. Provavelmente a Microsoft vai tentar ser melhor, né? Então, o que a gente deve esperar é que a Microsoft vai tentar ser ou igual ou melhor o novo PlayStation em relação a poder de processamento. E vamos tirar minha conclusão aqui, cara. Se caso o Xbox, o novo, quando ser anunciado aí logo mais para a Microsoft, que eu acho que não vai demorar, porque a Sony já anunciou algumas informações do novo PlayStation. Se caso o novo Xbox ser mais poderoso que o PlayStation, a Sony vai ter que acabar atraindo o público como ela sempre atrai, que é com os exclusivos, que sempre é de peso. E os exclusivos do PlayStation sempre é uma das coisas que mais chama a atenção do console. Igual eu, por exemplo, eu gosto demais dos exclusivos do PlayStation. E já não sou fã dos exclusivos do Xbox. É gosto. Xbox é um ótimo console também. Mas eu não sou fã tanto dos exclusivos do Xbox, cara. Eu gosto só do Forza e o resto nem faz diferença. Agora no PlayStation é difícil um exclusivo que eu não curto. Eu curto todos praticamente. Tá ligado? Então vai ser mais ou menos essa a estratégia. Não dá pra gente tirar uma base, na verdade tirar uma base a gente tá tirando agora, mas não dá pra gente imaginar, ou imaginar também, né, o que eu tô falando. Não dá pra gente falar o que a gente não sabe, né, que é tipo se o novo Xbox realmente vai ser melhor ou a mesma coisa. Mas vamos ver, cara, o que o Insider falou aqui faz um baita sentido. A Microsoft, ela quer ficar na frente em relação ao poder de processamento, porque hoje ela realmente se gaba com o console mais poderoso aí, né? E tem mesmo, né, cara? Porque quando é melhor, tem que falar, tem que mostrar o que tem, né, mano? É assim mesmo. E vocês acham que é possível ou não? Comenta aí embaixo. A informação do vídeo era essa mesmo. E é isso então. Olha a todos que assistiram. Comenta aí embaixo aí. E me segue no Twitter, no Instagram. Até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou e fui.